Beleza, toca pra mim. Fala que você sente por mim. Oi, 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 oi. Beleza, fala pra mim. Fala que você sente por mim. Será que você, será que você quer? Será que você vai ser a minha mulher? Será que você, será que você quer? Será que você vai ser a minha mulher? Não pode não, mas só depois no YouTube.